Avenida Galileia, bairro Cananzinho, Ipatinga, Minas Gerais. Gravando pra você aí, sábado, né? Hoje é 11, né? 11 de maio, 2024. São 3 horas agora, né? Talvez não possa ele hoje, mas vou demorar mais um dia postar aí, ou 1, 2, 3 dias. Mas pelo menos você vai saber o dia que foi gravado, né? Você pode compartilhar também, né? Parente, amigo, né? Fico agradecido aí. Use Minas, né? Você vai entrar lá e tá cortando por lá. Vou fazer um vídeo mais curtinho pra você aí, né? Eu vou estar encerrando isso aqui, beleza? Não precisa sair do canal, não. Vai continuar aí.